Você acabou de acompanhar de maneira bem rápida toda a linha do tempo e evolução de um sistema fotovoltaico off-grid muito bacana mesmo, que é do nosso amigo e aluno Evan Givaldo, um sistema fotovoltaico que já está aí completando 2 anos e meio e que já o salvou de vários apagões lá em Salvador. O Evan Givaldo gosta muito desse sistema porque o sistema o ajuda demais. E recentemente ele fez uma atualização, um upgrade super legal no teu sistema, que foi trocar as baterias automotiva por baterias Moura Solar, baterias dedicadas aí para sistemas fotovoltaicos da Moura. Ainda não é o ideal, né? O ideal a gente sabe que na atualidade são baterias Life PO4, no entanto, se a gente comparar em relação a baterias automotiva, é um upgrade e tanto, e é o que estava ao alcance do Evan Givaldo nesse momento. Porém, ele não se contentou com isso e acabou fazendo mais um upgrade. Na verdade, ele vai fazer mais um upgrade super bacana e ele vai contar para você agora que upgrade é esse. Evan Givaldo, chega aí e conta para nossa galera aí, para nossa audiência, para quem está nos acompanhando, que upgrade é esse que você resolveu fazer no teu sistema para deixar ele mais bacana ainda. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou Evan Givaldo, patinador urbano. Professor, aproveitei o cupom de desconto e o frete grátis para pegar, conseguir mais 2 equipamentos novos para o meu sistema. Tá na cara o que é, né? Não tem nem como dizer que não. Outra coisa. É, essa maravilha desse equalizador de bateria da JFA, que, para mim, quando o senhor fez o lançamento desse equalizador de baterias no canal, fiquei triste que não ganhei no sorteio, mas tudo bem. Mas finalmente eu consegui. Gostei por causa que ele pega, professor, ele tem uma microcontroladora, né? Que ela gerencia o processo de equalização das baterias. E, pô, a instalação dele parece bem fácil, ó. Opa aqui. Já vem dizendo, já o diagrama não vem num papel, né? Que a gente acaba perdendo. Já vem preso já nele, ó. 12 volts, é o terminal do meio. O positivo desse lado e o negativo desse lado. Certo? É leve, leve, fininho. Eu gostei muito, mas, entretanto, para mim a cereja do bolo tá aqui. Esse aqui, que com esse cupom de desconto tá muito top. Cadê? Eu peguei, professor, comprei um inversor novo. Que, modéstia à parte, comparando com o meu é inversor de entrada. Porque esse daqui tem 2.000 watts de potência. O meu, ele tem 1.200. É em 24 volts. E também a tensão de trabalho é 127. Agora, a diferença é o seguinte. Que esse aqui, ele é mais potente do que o meu inversor, professor. E ele entrega uma... Ele consome a mesma coisa. Porque o meu inversor, ele invazio, quando não tem nada empendurado nele, consome 400 milivolts. Esse daqui consome também 400 milivolts. Ele tem uma coisa que ele mede a tensão de entrada, do banco de baterias. Ele mede a corrente de consumo, já aqui nesse visor. Ele também mede a temperatura. Professor, sabe como é que eu faço para saber se o meu inversor está quente? Bota a mão. Ah, tá quente? Beleza. Tem que colocar. Aí eu coloco aquele coolerzinho que o senhor já viu nos vídeos, né? Mas aqui não, ó. Aqui a inversão tá quente. Pronto. E outra, eu não tenho que me preocupar em ficar colocando coolerzinho, porque o cooler dele fica ligado que não faz nem barulho, pô. O senhor pegou nos vídeos do senhor. Eu fiquei prestando atenção nisso. Não vi aquele barulho de fundo. Só quando ele pegou e disparou, que no teste de fogo, o senhor pegou e colocou ele. Eu acho que foi com pra ficar trabalhando com 2.000 watts no talo. Aí ele entrou em proteção, aí a ventoinha armou. Ai, ai, que alegria. Sim, e outra. Dá pra também controlar a frequência. A gente pode pegar migrar entre 50 Hz e 60 Hz. Eu já vi alguns inversores no canal do senhor que fazem isso, só que a diferença é... A gente tem que abrir o inversor. E para abrir o inversor para trocar, mudar a frequência, quer dizer que você perde a garantia, né? Aqui não. Aqui eu posso configurar aqui na frente. Posso configurar a frequência.
Posso configurar o tempo. Ah! O tempo que ele entra em proteção. O senhor pega, fez o teste de fogo, ele leva 30 segundos para retornar. Esses 30 segundos, pô, é maravilhoso. Pensa assim, tá a minha esposa aqui com o secador de cabelo ligado, chega na hora, eu invento de ligar a máquina e lavar. Aí pegou, bora dizer que chegou, pegou, passou, ele entrou em proteção. Pô, quando ele retornar, ele não vai retornar de imediato, que nem o meu faz. O meu entra em proteção, ele desliga, depois ele liga de novo. Não, ele vai pegar, ó, você tem 30 segundos para desligar alguma carga que você colocou na sua casa aí, meu amigo, pra eu não entrar em proteção de novo. E esse tempo também tá, pode se configurar. Pode configurar tensão de corte. Exemplo, ah, o meu inversor, ele descarrega, eu acho que ele vai, ele seca a minha bateria se eu deixar. Esse aqui não, eu posso configurar a tensão que eu quero que ele desligue. E tudo aqui nesse visorzinho. Também tem uma coisa aqui, ó. Deixa eu tirar ele aqui da caixa. Que é essa parte, muita gente do off-grid vai gostar. Que é uma coisa que até o professor vive falando. Cadê? Aqui. Deixa eu pegar uma... Ai! Meu dedo. Vou pegar uma chave. É isso aqui, ó. Acho que deve estar dando pra ver. Ele não tem... Cadê... Desculpa, tá tremendo, viu, professor? Ele não tem... Eita, como um dedo faz falta. Tomada. Ele não usa aquela tomada, ou a tomada padrão brasileira, ou a tomada, aquela tomada universal, que, modéstia à parte, é um saco, fica folgado. Ele usa conectores. Você pegou, colocou um terminal no fio, colocou o fio aqui e pronto, ó. Maravilha. Olha pra aqui. Cadê? Deixa eu soltar o outro parafuso aqui. É que faltar um pedaço do dedo atrapalha muito, viu? Eu me atrapalho tudo. Aqui. Pronto. Terminal. Essa é a melhor coisa que tem. E outra. Olha como os conectores ficam protegidos. É uma coisa simples, besta, mas ajuda muito. Aí. Não tem como você pegar, fazer isso aqui entrar em curto. Não tem como. Você tem que fazer uma instalação sem usar essa capinha, prender o fio direto aqui, só assim pra isso dar problema. Mas fazendo tudo direitinho, usando os terminais, não tem como. Aí você pegou, colocou, pegou a porquinha de plástico, pronto. O cooler dele eu peguei. Tô doido pra ver o funcionamento dele. Que eu... Sério, professor. Eu ainda não tô acreditando que esse inversor é tão silencioso. Porque, pô, no cano, eu fico prestando atenção nesse detalhe no vídeo do senhor. Não dá pra ouvir o barulho do cooler trabalhando, só quando ele tá em rotação alta. Mas eu tô doido pra instalar ele pra ver como funciona. Pera aí, rapidinho, senhor. Só fechar isso aqui, viu? Tô muito feliz com isso aqui, tá? Pera. Produto. Esse inversor. Um produto nacional. Só em pensar que eu não vou ter problema pra fazer manutenção. Que a manutenção com a JFA vai ser muito mais fácil. Só em pensar que a JFA pega. Tem um. Trabalha bastante com servidores e tudo, aquelas fontes deles. Já é um indicativo que eles fazem produto para durar. Pô. Aí. É isso, pô. Deixa eu fechar aqui e botar aqui mais bonitinho, né? O próximo vídeo que eu vou fazer, professor, me mandar pro senhor, é instalando essa beldade aqui. Eu não tenho mais o que falar, não. Pra mim, tá perfeito esse inversor. Tá perfeito.
posso configurar a frequência de trabalho. Não tem nem mais o que falar dele. Cara, velho. E é lindo. E é lindo. Só tendo pra saber. Bom, professor. Eu já fui, viu? Sério. É maravilhoso saber que o senhor participou disso aqui, da criação desse produto. Não tenho nem mais o que dizer. Já tô me atrapalhando todo aqui. Bom, tô voltando pra mostrar aqui, ó. O meu inversor novo da JFA de 2000 watts, eu vou instalar ele aqui, ó. Vou fazer essa troca. Vou trocar o inversor e trocar o balanceador. Eu acho que vou ter que fazer algumas alterações no meu quadro pra ele poder caber, né? Porque tá vendo aqui, ó. Esse daqui é pequenininho. Mas o da JFA é um pouquinho maior. Aí provavelmente vai ter que tirar algumas peças daqui, remanejar alguns cabos. E haja cabo. Uma coisa que eu vou ter que fazer também. Quando eu trocar o inversor, no momento eu não vou fazer a troca do disjuntor, porque eu vou procurar trabalhar com a mesma razão de potência que eu estou com esse inversor. Porque afinal, não adianta eu querer tirar a potência máxima do inversor, já que eu estou com a mesma quantidade de bateria e com a mesma quantidade de placa solar. Aí eu vou sair daquela razão do C20, né, professor? Bom, eu acho que é só isso, né? Tô muito feliz e vou mostrar esse vídeo desse upgrade para vocês verem também. Acreditem, deve ser muito fácil instalar esse inversor. Sério, não tem segredo. Não tem segredo. Tchau. Muito legal mesmo esta atualização que o nosso amigo e aluno Evangivaldo vai fazer no sistema fotovoltaico dele. E para você que chegou até esse momento do vídeo aqui, saiba que ainda tem o cupom de desconto de 25% de desconto e frete grátis lá com a JFA. Esse inversor que você viu o Evangivaldo mostrando sai por menos de R$2.000 com o nosso cupom de desconto. O equalizador de baterias também você pode comprar com esse desconto super bacana. Então, se eu fosse você, eu não perdia tempo. Descer aqui embaixo agora no campo de comentários ou no comentário fixado ou na descrição e aproveitaria esse cupom de desconto que eu vou deixar lá para você. Olha, muito show de bola mesmo, tá? E Evangivaldo, é exatamente isso que você comentou aí, tá? Você não precisa, nesse primeiro momento, fazer a troca do disjuntor. Porque você não deve, de maneira alguma, usar mais potência do que você já utiliza hoje. Um erro muito grande que as pessoas cometem em fazer atualizações de inversor no sistema fotovoltaico é pegar um inversor mais potente do que já tem para utilizar mais cargas, mas não fazer um upgrade de capacidade de baterias e também de placa fotovoltaica. Então, se você troca o seu inversor por um mais potente e coloca mais consumidores de energia, você precisa também ter mais energia acumulada e precisa, no dia seguinte, ter condições de gerar mais energia. E como o Evangivaldo não fez upgrade de placa fotovoltaica para usar mais energia durante o dia e nem um banco de baterias maior para usar mais à noite, ele já sabe disso, que não pode fazer dessa forma, porque senão é um erro grave, porque ele já acompanha o material aqui do canal, já acompanha muita coisa aqui, a gente fala muito sobre isso aqui. Como ele já sabe disso, ele não vai fazer dessa forma e vai manter o disjuntor do jeito que está, porque o inversor é mais potente, porém a demanda que ele vai ter ainda vai continuar a mesma. Então está, ó, show de bola mesmo, está de parabéns, Evangivaldo, muito bacana essas informações que vai ajudar mais pessoas a não cometer esse erro. E se eu fosse você, sabe o que eu faria? Já que chegou até esse ponto do vídeo, primeiro, comenta aqui embaixo que chegou até o final do vídeo para a gente saber até onde você está assistindo nossos vídeos. E segundo, se inscreve aqui no canal para você não perder o próximo vídeo que o Evangivaldo vai mandar para a gente trazer para você aqui, que é a troca do inversor e do equalizador de baterias e com detalhes. Ele vai remover o que está lá e instalar o novo para você ver em detalhes aí num vídeo super completo, muito bacana mesmo. E claro, passando algumas dicas legais para você na hora da instalação, beleza? Aqui do lado vou deixar mais conteúdo como esse, mais vídeos do Evangivaldo para você acompanhar aqui, caso não viu os vídeos anteriores. Grande abraço, até o próximo vídeo, próxima aula, próximos testes, dicas ou episódios aqui no Responde aqui do canal. Fui!